olha a estrada lá embaixo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Olha aí, galera, a estrada. Olha lá. Cara, que louco. É impressão minha ou isso aqui é gelo na pista? Impressão minha não, é gelo mesmo, mano. Caraca, olha isso. Caraca, eu queria ver a cascata congelada e consegui, mano. E essa é a Rio do Rastro, galera. Olha essa estrada aqui, incrível, cara. Olha isso, galera. Que lugar incrível, meu. Estamos indo sentido aqui agora a Bom Jardim. Eu vou voltar naquela estrada que eu estive há 3 anos atrás, que é a RS-020. Aquela estrada que eu passei um frio danado à noite, lembram? Quem acompanha o canal desde aquela época ou assistiu a Expedição Sul vai lembrar que eu fiquei numa estrada de terra à noite sem radiador. Galera, agora eu vi que o frio é psicológico, tá? Que eu tô tão na neurose que meu radiador estourou, que eu tive que vir por essa estrada de terra. Que, ó, agora subiu, tava marcando 3 graus. 3 graus tava marcando, agora foi pra 4. Isso aqui, agora tá subindo, foi pra 5. Já baixa de novo. É a menor temperatura que eu já peguei na vida. E eu tô de boa. Então, meu, frio é psicológico mesmo, porque eu não tô nem conseguindo pensar no frio. E eu quero voltar lá, cara. Eu falei que um dia eu iria voltar lá de dia e esse dia é hoje. Então, eu preciso ver se é aqui, ó, que eu tenho que ir. Olha lá, São José dos Ausentes, 84 quilômetros. E é esse rio que divide o estado de Santa Catarina ao estado do Rio Grande do Sul. Qual o nome desse rio, Júnior? Não sei. Rio Grande do Sul, Brasil. Estamos de volta a essa divisa de estados por estrada de terra. Então é isso, galera. Voltamos ao Rio Grande do Sul mais uma vez. E mais uma vez nessa estrada. Quem acompanhou a Expedição Sul sabe o perrengue que eu passei aqui. O radiador dessa moto tinha estourado e eu estava aqui, cara, meio que desesperado e passando um frio que eu nunca tinha passado na minha vida. Foi uma experiência incrível e um sucesso aí no meu canal e uma viagem inesquecível. Quem não conhece esse vídeo, recomendo que assista. São 3 horas de vídeo, mas é uma viagem fantástica que todo mundo que assiste se apaixona por aquele vídeo. O nome do vídeo é Não Viagem para o Sul de Moto, é perigoso. E assistam lá que vale muito a pena. E o Robozão aqui mais uma vez encarando mais uma comigo, né, Robozão? Bom, galera, interrompi esse vídeo rapidinho pra falar pra vocês. Tá rolando uma ação lá no meu Instagram de um capacete Shoei GTR 3. Esse capacete tem uma acústica incrível, tanto que já ganhou prêmios mundiais de capacete mais silencioso do mundo. Bom, não é esse, esse aqui é meu. Eu vou mandar um novo pra você. Você vai poder escolher o grafismo, o tamanho e receber no conforto da sua casa. Ah, Júnior, não quero o capacete. Sem problema, eu mando 6 mil na sua conta. Por apenas 17 centavos, você concorre a esse capacete ou 6 mil no Pix, tá? Tem mais 10 cotas premiadas. Já estamos no 60% da ação. Ainda restam 4, sendo 3 de 500 reais. Você comprou, acertou uma cota premiada, eu já mando o Pix pra você na hora. Certo, galera? Fora tudo isso, galera, o top comprador leva 800 reais. O segundo top comprador leva 500 reais. E o terceiro top comprador leva 300 reais. Então é isso, galera. Por apenas 17 centavos, você tem a chance de ganhar todos esses prêmios, fechou? Fortalece aí, galera, tamo junto e segue pro vídeo. Olha essa região aqui, galera. Diferente. Parece que botaram fogo em tudo aqui. Tá meio marrom. É, galera, já tive uma primeira recordação um pouco ali pra trás, que eu lembro que teve uma hora que eu parei a moto, não sei se tem isso gravado, mas tem isso na minha lembrança. Parei pra fazer alguma coisa, verificar alguma coisa, foi até uma hora que tava uns 3 graus, né, naquela noite. Parando pra pensar aqui, cara, é... tipo, tá sendo muito mais rápido passar aqui hoje, porque tá de dia e eu tenho muito mais experiência, né, cara. Ali, pra vocês terem noção, aquele dia foi a primeira vez que eu peguei estrada de terra com essa moto, tá ligado?
E eu nem sabia, quando eu vim pro Cânion Montenegro, que tinha 40 km de terra, tá ligado? Então eu fiquei, tipo, surpreso e preocupado. E eu quase caí várias vezes, galera. Porque começava a pegar umas partes boas assim, acelerava, de repente, mano, dava de cara com muita pedra solta. E, enfim, passaram-se, né, esses anos e foram muitas viagens, muitas experiências em estrada de terra. Eu não, nossa, eu não sou um profissional de estrada de terra, mas a experiência que eu adquiri sozinho, né, eu consigo, nossa, posso fazer isso aqui muito mais rápido, né, meu, mesmo com os pneus semelhantes àqueles que eu usava naquele dia. Que eu baixei a pressão, eu tenho hoje mais confiança na terra. Enfim, são várias coisas, o que torna hoje um rolê, tipo, muito tranquilo pra mim, tá ligado? Eu sei que muitas pessoas, quando falam, mano, terra nem vai, tá ligado? E aquele dia eu me deparei com a terra e eu falei, não, eu vou. E daí pra frente, cara, foi que eu comecei a gostar de andar na terra, tá ligado? E o resto, quem me acompanha já sabe. Todos os nossos off-roads aí. É aqui, galera, a entrada pro Cânion Montenegro. Olha lá, Pico e Cânion Montenegro. Eu acho que é uns 7 km pra lá. Meu, eu vou lá. Confesso que eu vou falar pra vocês, eu não tava afim de ir, mas eu vou. Pela história do canal. Ah não, tá 4 km, achei que tava mais. Eu vou porque provavelmente vai ter alguém que gostaria que eu tivesse voltado lá, tá ligado? Sei lá, as más recordações não me dá ânimo de voltar pra cá. Mas vamos lá. Vamos voltar lá. Hoje o tempo tá muito bonito, vai correr o risco de chegar lá e o tempo tá fechando, igual daquela vez. Ah, nossa, tá muito pertinho. Achei que tava mais longe. Aqui ó, a entrada da fazenda. Nossa, a estrada tá muito melhor do que aquele dia. Tô com meu drone aqui novinho, top. Eu comprei na Europa. Um DJI Mini 4 Pro. É um drone muito top. A vez que eu vim com o meu primeiro drone, cara. Era um Mavic Pro. Mano, não tem ninguém nessa fazenda. Eu lembro que eu fiquei puto, cara. Porque quando eu pesquisei esse Cânion Montenegro, os vídeos era só... Vou mostrar de onde que eram os vídeos. A galera vinha de moto, aí gravava o vídeo na época e mostrava de um mata-burro pra frente ali. Acho que é aqui, ó. Os vídeos começavam aqui, ó. Desse mata-burro. Começava o vídeo aqui. Aí eu pensava o quê? Bom, a estrada de terra, você pega só esse pedacinho de estrada de terra, né? Tranquilo, de boa. A história é outra. São 40 km de terra. Ah, meu, vai dizer que tá pegando fogo aqui. Só um pedaço. Olha os patinhos na lagoa. Quem quiser se hospedar, tem essa pousada aqui, ó. Restaurante e pousada. Eu tenho medo de pegar um bicho desse bravão, velho. Tá meio... Vai me dar coisa não, hein, maluco? Meio cismado, né? Olha os boi. O bezerrinho mamando. Galera, quando eu vim aqui, eles tinham jogado essas pedras na época, sabe? E estavam, tipo, mano, umas britas gigantes, cara. Tava muito trampo subir, cara.
Ainda mais eu, inexperiente pra caramba. Primeira vez na estrada de terra. Mas é tranquilo, dá pra vir com qualquer carro aqui. Principalmente na situação que está aqui hoje. 1 quilômetro para o nosso destino. Nossa, eu lembro que fui fazer o voo de drone e as hélices do drone você tinha que encaixar e eu perdi as hélices no caminho. Mano, deu tudo errado. Foi meu primeiro perrengue do canal. Pensa num cara que ficou triste. E aqui, galera, existem vários canyons, tá? Não é só esse, não. É vários. Não sei se todos a gente acessa de carro, de moto. Tem um bem louco que o Thiago Noronha acampou uma vez. Eu não lembro o nome. Caraca. Um baita carrão ali. Deve estar visitando o canyon. Vou colocar minha moto lá perto, mais perto possível. Não é permitido o trânsito de veículos na borda do canyon. Deixar o robôzão aqui. Vai cair não. E vamos ao canyon. A entrada é ali, galera. Bom, galera, saindo ali da onde eu deixei a moto, a gente deve caminhar uns 200, 300 metros por esse caminho aqui, ó, até chegar na borda do canyon. Like a light lighting up in the dark. You make it right, I forgot how to act, it's so classic. Every time you make me nervous and I lose my words. It's been a while since I forgot the most simple words. Bom, galera, mais uma vez aqui no Canyon Montenegro. Recomendo que vocês visitem, vocês não têm noção a paz que esse lugar transmite, cara. Sentei nessa pedra aqui, cara. Um silêncio, só ouvindo o barulho do vento ali passando. Acho que não é o vento não, agora que eu descobri, uma cachoeira. Não sei se vai dar pra ver, mas tem uma cachoeira ali. Essa manchinha aqui, ó, uma cachoeira. Talvez seja o barulho dela.
Mas incrível, sensacional. Olha o que tem aqui pelo meu caminho. Cavalinho, cavalão. Deve ser mãe e filho. É. Bonito, né? Fui tentar passar a mão naqueles cavalos, o cavalo desceu ribanceira ali, tipo essa parte aqui, só que ali é mais íngreme. Como se não houvesse amanhã, velho. Eu falei, pronto. Matei os cavalos. Tô falando que quando aparecem os animais, eu nunca tô filmando. Acabei de ver uma raposa ali, mano. Ela saiu correndo e entrou dentro de um cano. Bem pequenininho assim, ó, a raposinha. Que da hora, mano. Eu acho que é raposa, era um cachorrinho bem pequenininho com rabão peludo. Bom, galera, estamos de volta à RS-020, sentido São José dos Ausentes. Pra quem não sabe, essa estrada aqui é aquela mesma que eu peguei nos vídeos lá indo pro Chuí, na verdade. Que tinha umas flores azul na estrada, uma estrada muito bonita. É a mesma estrada, começa aqui onde a gente pegou lá no Rio, né, na divisa de estados. E se eu não me engano, posso estar enganado, mas eu acho que termina lá em... Tem uma cidade perto de Porto Alegre, lá Taquara, Taquará, alguma coisa assim. Vai até lá, mano. RS-020. E um baita trecho dela é de terra. Ela sai daqui, vai sentido Serra da Rocinha, depois vai sentido Serra do Faxinal, vai-se embora. E lá na frente ela vira de asfalto. Nossa, tem muitos focos de incêndio aqui, meu. Aqui tá até nublado de tanta fumaça. Nossa, quando eu passei aqui, essas pedras estavam soltas, tava tenso. Eita! Olha isso! Arde até o olho. Você tá doido? Nossa senhora, o tamanho desse caminhão. De vez em quando fica dando luz amarela aí, galera. No painel. Defeito na luz de freio. O sensor do pedal está quebrado. A moto já está imunda. É, galera, depois que passa a fazenda Montenegro, esse trecho aqui continua com muita pedra solta, tá? Não chega perto de como estava da primeira vez que eu passei aqui, que é tipo, enfrentava muita dificuldade com as pedras, mas só pra avisar vocês aí que tem bastante pedra solta, tem que andar atento. Olha aí, ó. Pais ali andando de cavalo, cuidando da roça dele. Olha aí as pedras. Ficar atento, pegar uma pedra grande pode te derrubar. Muita pedra. E ainda continua bonito. Se eu não me engano, eu ia falar, tem um rio aqui. Que da hora, mano. Será que é limpa essa água? Tá meio esverdeada, cheia de espuma. Tomara que seja, né?
Eu lembro que eu passei aqui à noite, parei a moto, tirei uma foto da lua e comecei a falar de extraterrestre pra vocês. Perguntei quem acreditava. Eu tava querendo ver um OVNI naquele dia. Se eu não me engano, galera, a gente vai passar num bairro mais pra frente aí. O nome é Distrito de Silveiras. Eu acho que é isso. Vamos saber quando chegar lá se minha memória tá funcionando, porque eu sou péssimo de memória. Acho que tá crescendo a cidadezinha aí, viu? Distrito de Silveira. Ó, só errei porque eu falei Silveiras. Errei por uma letra só. Silveira. Mesmo assim, minha memória tá ótima. Eu penso. Nossa, tava desse jeito quando eu vim. Só fica um pouco mais de pedra. As casas de madeira, cara. Será que não faz muito frio não essas casas de madeira? Acho que eu tenho que virar aqui. É aqui mesmo. Bem pouquinha pedra. Doguinho, cuidado, doguinho. Acho que tô no caminho certo, mano. É. Agora vira aqui. Na verdade, tinha que ter saído daqui. Errei por uma rua. Aqui a pista, pelo menos, era muito boa. E aqui é onde começa um monte de caminhão. Você tá doido, o robôzão é top. O robô é top na terra. Eita, lá vem um fazedor de bueira braba. Dois. É isso. Isso que mata. Informações turísticas daqui 20 km. Nossa. Vou sair daqui limpinho. Ó, galera, esse trecho aqui é muito bom, tá? Tanto que tem até placa pedindo pra respeitar o limite de velocidade. E parece um asfalto, cara. Chegando 80, 90 aqui. Tranquilo. Aí, ó. De boaça, ó. Com 90 aqui, ó. 80. Ó, vai de boa. E galera, é o seguinte. Lá no Cânion Montenegro dá uma caminhadinha, viu? Não é pertinho não ali de onde deixa a moto para o precipício. Tem a imagem de drone aí mostrando, é que talvez o drone não dê para ver, mas dá uma caminhadinha longa. E cuidado que tem umas partes lá que é meio pantanoso, viu? Você pisa e afunda. De volta ao asfalto, acabou ali, ó. Tá o carro vermelho. Meu Deus. Meu Deus, tá imundo a moto. A moto tá imunda, então. Não tem como eu não estar. Olha aqui. Essa parte aqui não era asfaltada quando eu passei aqui. Não mesmo. Mas dá pra ver que esse asfalto é novo, né? Puxa.
Parece que chegamos em São José dos Ausentes. Para vocês terem noção, quando eu passei aqui, esse trecho aqui não era pavimentado ainda. Aqui já era terra, cara. As coisas estão evoluindo. E foi dessa estrada que eu saí. E ao chegar nessa rotatória, o meu radiador explodiu. São José dos Ausentes. Estamos aqui mais uma vez. Então é isso, galera. Se gostou, já sabe, deixa o like. Se não for inscrito, aproveita, se inscreve no canal. Vou parar aqui, abastecer a moto, ver se tem bateria carregada. Comer alguma coisa aqui, talvez almoçar, ou comer alguma coisa só para enganar a fome. E vamos seguir com a nossa jornada. Show, galera? Olha o hotel que eu fiquei, ó, César. Então é isso, forte abraço, tamo junto. Vejo vocês no próximo vídeo. Aqui, gasolina. Fui. Why always me? Ooh, oh, like I'm